Olá para todos. Este curso tem a função de ensinar você a ser um vencedor em matemática. Esse, então, é o capítulo 1. Até onde você quer estudar? Você quer estudar no nível fácil, médio ou difícil? Tem muitas escolas que só vão até esse nívelzinho aqui. Algumas escolas melhores vão dar o nível mais avançado. Se você quer passar no concurso, você vai ter que estudar muito, muito, muito mais. Ah, mas se você quiser ser o primeiro colocado no concurso, vai ter que estudar mais ainda. Se você quiser ser um professor, de preferência, tem que saber mais. E aqui é onde você vai ter que chegar se você quiser trabalhar na NASA. Vamos ver aqui um probleminha que usa uma matéria lá do início do ensino fundamental. Só usa isso aqui, fração. Em um dia de chuva, faltaram 2/5 dos meninos e 1/3 das meninas de uma turma. A turma toda tem 37 alunos. Quantos alunos compareceram nesse dia sabendo que a turma tem mais meninas do que meninos? É, parece ser um problema fácil. Vamos ver se a gente consegue resolver. Se a gente chamar o número de meninos de X e o número de meninas de Y, eu sei que X mais Y é igual a 37, porque a turma tem ao todo 37 alunos. Bom, eu preciso de mais uma informação, mas a informação é que faltaram aqui 2/5 dos meninos e 1/3 das meninas. Se a gente fosse resolver isso aqui por equação, a gente precisaria ter uma segunda equação, mas nós não temos. Só essa informação sobre a falta. E para que que vai servir essa informação? Bom, a informação que a gente pode tirar daqui é a seguinte. Se faltaram 2/5 dos meninos, isso significa que o número de meninos é múltiplo de 5. Então eu posso ter, por exemplo, 5, 10, 15, 20, 25 meninos, tem que ser um número assim. Da mesma forma, como faltaram aqui nesse dia 1/3 das meninas, eu posso concluir que o número de meninas é múltiplo de 3. Então essa turma pode ter 3, 6, 9, 12 meninas e assim por diante. Então, essas são as informações que a gente tem. A soma desses dois números é 37, sendo que um é múltiplo de 5 e o outro é múltiplo de 3. Isso não é bem um sistema de equações. É um problema que mistura uma equação e uma espécie de jogo de números. Então, o que nós temos que fazer é encontrar dois valores, x e y, que são número de meninos e número de meninas, tais que o x seja múltiplo de 5, o y seja múltiplo de 3, e x mais y dê quanto? 37, que é o número total de alunos na turma. Por exemplo, se a gente tiver 5 meninos e 3 meninas, nós vamos ter um total de 8 alunos, mas nós não queremos isso. Queremos que x mais y seja 37. Vamos então preencher essa tabela inteira com essas somas e ver qual deles que dá o resultado 37. Vamos então ao trabalho. Prontinho. Então preenchemos a tabela inteira e nós vamos procurar aqui quais desses resultados tem a soma 37. Temos um aqui. Vamos ver se tem mais algum. 37. Pronto. São só essas duas possibilidades. Então eu posso ter x igual a 25 e y igual a 12. Vou ter o resultado 37. Ou então eu posso ter x igual a 10 e y igual a 27. Isso também dá o resultado 37. Qual desses vai ser o resultado correto? Lembre-se de que foi dito aqui no problema que a turma tem mais meninas do que meninos. Ah, isso é muito importante. Se a turma tem mais meninas do que meninos, então essa opção aqui não serve, que eu teria só 12 meninas e 25 meninos. Então a resposta correta é essa daqui.
Então nós temos na turma 27 meninas e 10 meninos. Essa é a solução do problema. Bom, então nós encontramos que o número de meninos é 10 e que o número de meninas é 27. Mas cuidado com essas pegadinhas. Essa não é ainda a solução do problema. Olha só o que o problema pede. Quantos alunos compareceram nesse dia? Ah, muito bem. Então ele não quer saber quantos são os meninos, quantos são as meninas. Quer saber quantos compareceram. Ora, então vamos subtrair aqui os meninos que faltaram. Faltaram 2/5 dos meninos. Então se a gente tirar 2/5 de 10, que são 4, então são 6 alunos que compareceram. E nós temos que subtrair ainda 1/3 do número de meninas. No caso, 1/3 de 27 é 9. Então quantas meninas compareceram nesse dia? 18. Então, ao todo, compareceram 18 meninas e 6 meninos. A resposta do problema é 24 alunos compareceram nesse dia.